Olá pessoal, Raquel da Educação Canina, estou aqui para mais um vídeo de perguntas mais comuns, perguntas frequentes. Dessa vez eu vou responder uma pergunta que a Patrícia mandou na semana passada. Na verdade, a Patrícia mandou vários tópicos. Patrícia, obrigada, um beijo enorme, foi muito bacana. Eu vou aproveitar e fazer um vídeo de cada um deles para vocês e o que a gente vai falar hoje aqui. É uma das perguntas que a Patrícia fez, que realmente é uma pergunta super comum, que ela falou como mostrar o cão que você manda ou como ser o líder da matilha, né? Eu acho que, por mais óbvio que para algumas pessoas isso possa parecer, esse conceito e como colocar isso em prática ainda é um mistério, vamos dizer assim, para muita gente, né? Então, vamos começar do básico, tá? Da teoria de harmonia e convívio, de forma geral, né? Muita gente discute muito essa questão de considerar um grupo de cães matilha ou não, existe dominância ou não, cães colaboram ou existe líder. Eu não vou entrar no mérito científico da coisa, porque eu acho que para muita gente não vai fazer sentido, e eu acho que a intenção é a gente simplificar e fazer nesse vídeo aqui uma resposta que vai fazer sentido para todos vocês, tá? Se você pensar em qualquer cenário de convívio social, seja um grupo de pessoas, grupo de animais, seja a espécie que for, você tem que considerar que para qualquer grupo precisam existir uma série de regras de convívio para que aquele grupo floresça no sentido social e doméstico. Então, para cada grupo social existe uma série de necessidades que precisam ser cumpridas para que todos se beneficiem, mas todos, na verdade, vão precisar entender o mesmo, vão precisar estar embaixo, mais ou menos, do mesmo guarda-chuva de regras para que a coisa funcione. Isso é desde o início da humanidade, tá, gente? Isso vale para qualquer espécie de animais e para qualquer espécie de grupo, de qualquer cultura. Todas são assim. Se vocês fizerem uma análise em qualquer cultura diferente do mundo, independente da forma como eles se comportam e do que eles acreditam e as práticas que eles usam, todos eles seguem um conjunto de regras. Como muita gente sabe, tem aqui no Brasil e em vários outros países do mundo, a gente está acostumado a consumir carne de vaca. E tem países do mundo que isso é proibido porque as vacas são consideradas sagradas. O que é que tem de igual aí e como isso se aplica no cenário de liderança e como você mostrar para o seu cão o que você manda? Se você estiver num país onde é legalmente permitido e existe uma prática comum de comer carne de vacas, isso é uma regra, ou seja, é permitido que se consuma carne de vacas. Se você está num país onde essa regra é ao contrário, na verdade, ou seja, é proibido o consumo de carne de vaca, é assim que as pessoas vivem lá. O que é que esses dois elementos têm em comum? Uma regra, que é o que eu acabei de falar. Uma regra que seja, é uma lei que permite ou proíbe um ato em si. Quem define essa lei? Essa é a chave da questão. No universo atual de hoje, em países democráticos, existe um presidente e um congresso que definem essa lei. Ou seja, existe uma pirâmide de liderança, existe um contexto onde essas regras são discutidas entre um grupo de pessoas, um congresso, são aprovadas ou não pelo congresso, são definidas ou não por ordem executiva do presidente, mas o fato é, para todo o resto do grupo, a gente dança conforme essa música. Quando uma regra é estabelecida, qual que é o princípio básico dessa regra? Se você trabalhar em cima da regra, ou seja, se você respeitar a regra, tudo vai correr normalmente para você. Se você desrespeitar a regra, existe uma penalidade, que em sociedades diferentes ela se aplica de uma forma. Então, como é que a gente traduz isso no universo de convívio com cães? Como é que você põe isso em prática, você e o seu cachorro? Eu quero ser o presidente, eu quero que o meu cachorro seja uma das pessoas que vivem embaixo da comunidade que eu governo. A regra tem que ser sua, você tem que estabelecer essa regra. E como que você mostra para o seu cachorro o que ele faz de certo e o que ele faz de errado é com o tipo de hábito que você cria como consequência para cada ato. Então vamos supor, para todos vocês que gostam e praticam bastante a questão do adestramento positivo, quando você trabalha com recompensas e o que eu chamo de marcadores, na verdade, são você usar a comida do dia, afeto, brinquedo, o que você quiser usar, para marcar um comportamento como correto, é um lado dessa moeda. Ou seja, eu só estou usando esses elementos aqui para me comunicar com o meu animal, já que ele não fala a minha língua. E ele é uma espécie diferente de mim, eu tenho que achar uma ponte para me comunicar com ele. E isso são os marcadores. Marcadores podem ser positivos e negativos. Eles precisam existir dos dois lados. Para quê? Para que o seu cachorro entenda o que ele faz de certo e tem que existir um marcador negativo para ele entender o que ele fez de errado.
Aí vem a pergunta da Patrícia, é um ponto que eu acho super importante. Por que muitos cachorros são confusos? Muitos cachorros tomam essa posição de liderança no contexto? Porque essas regras não são especificadas e não existem esses marcadores. Então, eu sei que muita gente reluta com a ideia do próprio conceito de liderança por si só, tá? E muita gente não vê isso como uma coisa positiva. Mas eu quero deixar bem claro para vocês aqui. Esse papel existe, queiram vocês ou não. Ele tem que ser ocupado, queiram vocês ou não. Se vocês querem viver num universo alternativo, onde cada um faz o que quer, você pode até viver nesse universo, mas o seu cachorro não vai viver. Ele vai entender que se você não estabelece as regras, ele vai fazer do jeito dele. E a partir desse momento, ele estabelece as regras e você vai dançar conforme a música dele. É muito simples, tá, gente? Quando a gente põe tudo isso em prática, fica muito claro que estabelecer regras não é uma coisa ruim. Eu tenho um vídeo bem legal para quem não teve a oportunidade de assistir aqui no meu canal do YouTube falando sobre o que é liderança. Então é um vídeo bacana que fala justamente sobre todas as características que você tem que ter para ser um bom líder. E isso não vale só para sua vida com seu cachorro, tá? Isso vale para sua vida em família, isso vale para sua vida em relações afetivas, vale para sua vida em relações sociais, em relações profissionais e assim vai, tá? A gente vai perceber que num grupo de pessoas e até num grupo de animais, você vai ter muito menos pessoas com perfis de líderes e muito mais pessoas com perfis de seguidores. Quais são as diferenças, tá? Estar numa posição de liderança requer muito mais do que a gente pensa. Não é só ditar regras, é reforçar regras, é tomar decisões difíceis, é ter que apresentar uma consequência de valor quando alguém do seu grupo faz alguma coisa errada. E eu dou alguns exemplos como esse nesse vídeo que eu falo sobre a questão da liderança. Mas só para vocês entenderem um pouco mais de clareza, já dentro do cenário, você e o seu cachorro, tá? Todos os dias que eu saio na rua e eu vejo pessoas passeando com cachorros, vou em lugares onde tem pessoas com cachorro, é muito claro que eu percebo que as pessoas esquecem desse conceito e acreditam que por alguma razão mágica do destino, o cachorro já nasce sabendo tudo o que ele tem que fazer. Então, esses cachorros crescem de uma maneira extremamente desorientada, não entendem o que eles podem e o que não podem fazer, porque na vida deles não existe restrição. Tudo é permitido, eles erram constantemente, mas não existe uma orientação consistente, no sentido de marcadores certo e errado. Não existe restrições para que esses cachorros errem menos. E não existe orientação para que eles acertem mais. Então, uma coisa típica que você vê bastante é comportamento de cães ao longo do passeio. Pessoas que estão num contexto completamente irrelevante, com cachorros andando na frente, puxando, arrastando pessoas na rua. Eu tive agora numa sorveteria onde cachorros pequenininhos se aproximam do outro, sem as pessoas que estão segurando a guia ter a menor noção do que está acontecendo. Os cachorros quase brigaram. Enfim, esses são exemplos de todo dia que provavelmente todos vocês veem o tempo inteiro. Mas por que que para muita gente é tão difícil assumir esse papel de liderança? Porque existe, de novo, um grande elemento emocional que faz com que a gente pense que tudo isso é uma coisa ruim. Eu não quero criar uma consequência de valor para o meu cachorro. Eu não quero restringir o espaço do meu cachorro. Eu não quero usar uma coleira no pescoço do meu cachorro porque eu acho que ele vai se machucar. Eu não quero deixar ele separado, eu não quero usar a caixa de transporte, eu, independente do comportamento dele, eu quero que a minha visita lide com ele, independente do lado de cá. Então, assim, é natural, infelizmente hoje tem sido cada vez mais, eu acredito que dos 20 anos pra cá, nós, seres humanos, temos nos tornado cada vez mais frágeis. Cada vez menos a gente tende a evitar conflito. Cada vez a gente está mais sensível, mais carente, mais emotivo, mais frágil. Isso faz com que a gente tenha muita dificuldade em mostrar o que a gente quer e estabelecer limite. O famoso dizer não é saber o que você não está mais disposto a tolerar. Eu recebo semanalmente e-mails de casos que eu considero casos já no último estágio, de cachorros que passaram 2, 3 anos tendo um mau comportamento e esse comportamento progredindo, na verdade, para uma coisa mais perigosa, até um ponto onde muita gente não consegue lidar com o seu próprio cachorro mais. Eu sei que a gente não escuta vocês, provavelmente não escuta isso o tempo inteiro, mas isso é muito comum. A gente está falando de donos que não conseguem mais pôr a guia no cachorro. Então, vocês acham que isso vai acontecer? O que que vai ser o fim desses animais? Quando um animal passa anos sem ter esse grau de orientação, ele decide por ele o que ele vai fazer, ele estabelece os limites dele, ele vai mostrar para você que é ele que manda.
demanda e esse cachorro se torna não gerenciável mais para muita gente. Infelizmente, esses cães pagam com a vida. Então, de novo, para a gente resumir, como é que você mostra para o seu cachorro que você tem esse papel, que você é a pessoa que dita as regras da casa? Executando. Eu gosto de falar bastante para muita gente que me pergunta sobre a questão dos meus vídeos e por que eu falo tudo abertamente. Eu falo tudo abertamente por um motivo muito simples. Eu posso fazer 10 vídeos por dia explicando passo a passo o que todo mundo deve fazer. Existe uma diferença, é execução. Como você executa isso? E para ficar muito claro para vocês, gente, liderança não tem nada a ver com crueldade. Liderança não tem nada a ver com gritar, com frustração, com machucar seu cachorro. Pelo contrário, tá? Líderes são líderes justos, que criam um cenário para o seu grupo funcionar bem. Eles criam um cenário para o sucesso do grupo. E regras são necessárias para isso. Então lembrem, todos nós fomos criados por pais, mães, avós. Dentro da nossa árvore familiar sempre existiram regras. Muitas vezes a gente não para pensar nelas, mas elas existem o tempo inteiro. A gente vive embaixo de um guarda-chuva de regras o tempo todo. Seja no seu prédio, provavelmente tem regras no seu condomínio, no seu bairro tem regras de horário de barulho, você tem regras de ruas, de trânsito, uma rua que é uma mão, outra é duas mãos, tem regras de velocidade, enfim. As regras estão ao nosso redor o tempo inteiro, 24 horas do dia, onde quer que nós vamos. Por algum motivo, a gente não acha que isso é aplicável no universo com animais. E isso é um erro grave. Então, como que você se torna o líder da sua matilha? Como você se torna o líder do seu cachorro? Como é que você assume essa posição? Assumindo, estabelecendo regras. Pense no cenário que você quer. O que é que eu quero? No que eu quero que o meu cachorro se transforme? Ele é um cachorro agitado demais? Por quê? Até onde eu estou permitindo que essa agitação aconteça? E por que eu não sei intervir? Ou sabendo intervir, por que eu não vou lá e faço? Meu cachorro puxa muito na guia. Será que eu estou usando o equipamento correto? A minha postura está correta? Eu estou criando o estado mental correto antes de sair de casa? Dentro de casa, meu cachorro é desgovernado, sobe em cima de tudo, eu quero paz para dormir. Coloque o seu cachorro na caixa de transporte. Essas decisões, quando a gente fala da execução, é o momento onde realmente muita gente fraqueja, muita gente tem o famoso tremer de pernas, e quando ela se vê de frente com a solução real do problema dela, ela não quer pôr isso em prática, porque isso bate no lado emocional. Muita gente tem isso. Então lembrem o seguinte, gente, todos nós fomos criados por nossos pais, avós, familiares, e ao longo do nosso crescimento, muitas vezes foi necessário que essas pessoas que nos criaram, foi necessário para elas dizer não, foi necessário para elas dizer que aquele sapato que você viu na vitrine você não pode comprar, que esse brinquedo você só vai ganhar se você passar de ano no final do ano no Natal, aquela viagem que você tanto quer só vai acontecer se você tirar nota 10 na prova ou XYZ, enfim. Existe uma troca, existe um merecimento, tem que existir esse processo de conquista para que as coisas, para que os privilégios venham. Então, por que muita gente não ocupa o papel de liderança? Porque muita gente permite que o cachorro ocupe esse papel. E muita gente se sente confortável com isso, porque ao invés de assumir o papel de protetor, elas querem ser protegidas. Ao invés de ser as pessoas que dão direção, elas querem simplesmente seguir. E isso não é justo para muitos cães. Da mesma forma que num grupo de pessoas, a maioria das pessoas não tem perfil de liderança. Num grupo de cães, a maioria dos cães também não tem esse perfil. Mas se o seu cachorro, mesmo sem ter esse perfil, entender que essa figura não existe, ele vai ser obrigado a tomar esse papel. Porque no universo animal, esse elemento precisa existir. E se não existir, ele vai ter que fazer um esforço para fazer esse papel. É aí onde a gente encontra muitos cães que são reativos na guia, muitos cães que latem para as visitas, que atacam as pessoas, que são extremamente territoriais, porque nunca existiu a definição de regras, nunca existiram os marcadores para sim ou não, nunca existiram consequências de valor para errado, nunca existiram restrições para evitar que o seu cão cometesse tantos erros, enfim. Então eu acho que é um conceito, de novo, pessoal. Vai muito além do processo de treinamento que você põe em prática. Como eu falei no meu vídeo anterior, independente do processo que você faz, do método que você trabalha o treinamento do seu cachorro, regras, restrições, limites, marcadores positivos, marcadores negativos têm que existir. E você, como ser humano, tem que entender que o papel de proteção é seu. É você que está ali para orientar esse cachorro. Se você não calçar a sandália da liderança, pode ter certeza que o seu cachorro vai calçar. Então o conceito é simples. A gente nem precisa misturar nenhum caso científico, nenhum estudo, porque eu acho que se você parar
e observar qualquer grupo de cães, seja um grupo estranho, um grupo que já se conhece, você vai perceber muito bem quem é quem nesse contexto. E essa cadeia existe justamente para garantir a harmonia de grupo, tá? Para todos vocês que têm dois ou mais cães em casa, observem seus cachorros, tá? Vocês observarem eles todos os dias numa série de situações, vocês vão entender quem é quem de verdade. E essas características são desde pequenininho, você já percebe isso no filhote desde muito cedo, principalmente cães que já nascem com uma personalidade um pouco mais forte e precisam que você seja mais forte ainda. E de novo, fortaleza nada tem a ver com crueldade, nada tem a ver com machucar o seu cachorro, ser violento. Liderança não se conquista com frustração. Liderança não se conquista com falta de paciência. Liderança não se conquista quando a gente enche o saco. Liderança é uma coisa que você pratica todo dia de forma calma e tranquila. Um bom líder sabe pedir o que ele quer e ganha o que ele quer sem ter que sair do eixo emocional dele. É assim que as coisas funcionam. É aprender a não levar certas coisas para o emocional, aprender a pôr certas coisas em prática porque você sabe que elas são benéficas para o seu grupo e saber fazer tudo isso de uma forma calma e tranquila. É assim que você vai guiar um bom grupo de cães, tá bom, pessoal? Espero que tenha ajudado. Se vocês tiverem dúvidas sobre esse tema ou outros temas, podem me mandar sugestão como a Patrícia mandou. Vai ser um prazer responder para todos vocês, tá bom? Beijo enorme. A gente se vê em breve no próximo vídeo.